isso aí, perdi mais um livro. Perdi mais um livro. E aí, galerinha? Beleza? Pessoal, para quem não me conhece, meu nome é Fulvio Porto. Eu sou o criador e fundador do canal Talk To Me, o inglês sem mimimi, lá do YouTube, com mais de 250 vídeos, mais de 26 mil inscritos, mais de 1 milhão de visualizações. Mas hoje eu não vim aqui dar dica de inglês, falar sobre gramática. Hoje eu vim contar para vocês uma das melhores coisas que aconteceu na minha carreira, tá? Graças a Dizal Digital, hoje eu tenho a minha própria livraria. É isso mesmo. Hoje você, com a parceria com a Dizal Digital, você pode ter a sua própria livraria para você vender para os seus amigos, para você vender para os seus alunos. Até parentes meus já compraram livros comigo. E o mais legal, galera, você recebe ainda por isso uma graninha. Você não precisa se preocupar com logística, você não precisa se preocupar com pagamento, com estoque. E são livros que os meus alunos, que os meus amigos precisam. E ainda você pode escolher os livros que vão lá na sua home, você pode escolher quais os títulos, você pode escolher os descontos que você vai dar. Meu, se você é professor, se você tem um blog, se você tem um canal no YouTube, se você é uma pessoa que gosta dessas redes sociais, essa é uma chance que você tem para ganhar uma graninha extra. Aqui, ó, hoje mesmo já vendi 3 livros. E o pessoal da Dizal Digital é um pessoal muito bacana. Eu já conheci a galerinha lá, a galerinha top. Então, não perca tempo, www.dizaldigital.com.br. Você entra lá, você pode mandar e-mail pra galera, você manda teu telefone, tem um formulário, o pessoal entra em contato com você e explica em mais detalhes pra você. Beleza, garotinho? Beleza, garotinha? Então, não perca tempo, entra lá, se cadastre, se inscreva e faça parte do nosso time aí da Dizal Digital. Beleza, garotinho? Fui!